Shalom! É bom estar com você em mais um vídeo aqui do meu canal. Como você já sabe, eu sou o reverendo Deivinson Bignon, sou mestre em Ciências da Religião. Eu tenho ajudado a líderes, pastores e líderes evangélicos de modo geral a estarem preparando estudos bíblicos e pregações que tenham relevância, que tenham conteúdo bíblico bastante sólido, para evitar que estejam falando heresias, né? Que estejam ensinando coisas erradas. Então é um prazer estar com você para mais esse vídeo. Esse em especial é um vídeo que vai trazer muita informação para você. Em geral, nós nos envolvemos muito com a oração, porque de fato a oração é uma das disciplinas cristãs mais importantes da nossa vida. Então, nesse estudo que vamos fazer hoje, eu quero trabalhar com você o significado da oração. Trata-se, na verdade, de um livro que eu estou já terminando de produzir para poder publicar no formato digital, e você poderá adquiri-lo em breve. E nesse livro eu vou falar sobre a teologia da oração. E vou apresentar um pouco desse material para que você conheça hoje, tá legal? Então prepare-se, nós vamos trabalhar daqui a pouquinho sobre a teologia da oração. Bom, para que você possa perceber quem eu sou, caso você tenha caído aqui de paraquedas, né? Eu sou o reverendo Deivinson Bignon, eu sou pastor congregacional, mestre em Ciências da Religião, eu sou teólogo, professor de hebraico bíblico e de exegese do Antigo Testamento nos seminários, eu sou escritor de vários livros, licenciado em Letras e Literaturas, eu integrei a equipe de revisores da Bíblia de Estudo Matthew Henry, que hoje é publicado pela Sociedade Bíblica do Brasil, e também eu sou publisher da editora Contextualizar, com vasta experiência em publicação para autores evangélicos iniciantes. Aqui você também pode perceber que existe uma página em que nessa página eu tenho vários livros ali e também dos meus cursos. E você pode dar uma olhadinha lá para poder conhecer. Eu vou mostrar aqui para você na tela um pouco dessa página. Muito bem, você consegue ver aqui a página que traz todo o meu portfólio, né? Você vê aqui todo o meu currículo também. E rolando aqui, você consegue ver um resumo dos meus livros. Quando você vai clicando aqui em cada capa, cada capinha dos meus livros, você vai conhecendo um pouco mais sobre eles. Você tem aqui, ó, os meus dois livros mais recentes, Proteção Divina no Curso da Vida, que é um comentário exegético, exaustivo, versículo por versículo, palavra por palavra, do Salmo 91. Nessa mesma toada, você vê aqui no livro Revelações Originais do Salmo 23, que também é um comentário bastante profundo, versículo por versículo, palavra por palavra, do Salmo 23, à luz da língua hebraica. Então você tem o Salmo 91 e o Salmo 23 completamente comentado na língua hebraica. Guardadas pelo Amor é um livro específico para mulheres, quando eu falo sobre a proteção divina aplicada especialmente para mulheres. A Ética do Casamento Judaico é meu texto da dissertação de mestrado em Ciências da Religião e foi publicado aqui. Ele eu trato de assuntos bastante interessantes sobre a cultura hebraica que diz respeito ao casamento. A Semente é a Palavra é um dos meus livros também muito procurados, onde eu falo sobre a nova homilética. Você poderá conhecer também esse livro aqui. Vitória nos Desafios da Vida, O Cheiro das Águas, são dois livros devocionais. O Super-Egrejado e o Eurege é um livro que eu falo sobre os Simpsons e eu trato de alguns temas aqui com respeito à religião. E por fim, a minha comédia mais recente, que é As Lendárias Trapalhadas do Apóstolo Valdecrei. Se você gosta de rir um pouquinho, essa é uma comédia interessante para você. Você também pode conhecer aqui, ó, meu podcast Exegese e Exposição, com muitos estudos, pregações, aulas, enfim. Tem bastante material lá, você pode ouvir no seu agregador de podcast preferido. Você pode assistir no Spotify, enfim, onde você desejar, né? Aqui do lado você vê dois cursos meus, tá? Esse primeiro curso é esse aqui, ó, Introdução à Exegese Bíblica, e por um valor muito pequeno você consegue acessar e aprender a interpretar a Bíblia como os profissionais. O outro curso que eu tenho também é o curso A Trindade Revelada na Bíblia Hebraica. E para fechar, eu quero mostrar para você aqui, ó, esse meu e-book gratuito. Ele é gratuito para você, tá bom? Você pode pedir o seu grátis, basta clicar aqui para você abrir o site do meu portfólio. Esse e-book gratuito aqui para você chama-se Exegese do Antigo Testamento para Curiosos. Sim, você vai aprender algumas noções interessantíssimas de como fazer uma exegese do Antigo Testamento próprio para que você possa compreender melhor esses textos da Palavra de Deus, tá bom? Então, você vai clicando, por exemplo, vou clicar aqui no primeiro, ó. Ele vai já chegando aqui nos livros que você deseja ver. Então, você pode ver cada livro. Pode adquirir a versão impressa, a versão e-book Kindle, e-book PDF, alguns também tem. Caso você queira também revender os meus livros digitais, no formato PDF, você pode solicitar aqui a sua afiliação na plataforma Hotmart, tá bom? Então, tudo isso é para você conhecer um pouco mais do meu trabalho. Eu disse que eu estou produzindo um livro chamado Teologia da Oração. E aqui na tela você consegue ver a capa desse livro e como ele já está ficando. E já já vamos entrar no conteúdo do nosso vídeo de hoje, que é totalmente baseado na parte inicial desse livro aqui, Manual de Teologia da Oração. Mas você pode ver aqui, ó, a nossa folha de roxo, como está ficando o livro. Temos aqui a ficha técnica, o sumário, né? Nesse sumário aqui você vai ver o que trata esse e-book, né? Uma introdução, o que é a oração, a base teológica, a expressão teológica, a oração como comunicação com Deus e expressão da fé e da confiança no Senhor, o chamado de Deus e a resposta humana na oração, intercessão pelos outros e súplica por necessidades pessoais. Você também vê aqui, ó, a oração de lamento, a oração de louvor, a oração em momentos de sofrimento, a oração como parte dos rituais e práticas religiosas prescritos na Bíblia, a ênfase dos profetas na justiça como parte essencial da verdadeira piedade além da oração. Depois, conclusão, bibliografia e um pouquinho sobre mim, né? Como você já tem percebido aqui, todo esse livro aqui, ó, ele é bastante completo em toda a perspectiva do Antigo Testamento para a oração. É, portanto, um e-book imperdível. E você pode adquiri-lo a um preço muito especial, especialmente nesse começo, né, de lançamento, quando você terá acesso a ele, tá bom? Você vai começando aqui, ó, vendo a introdução, você rola mais um pouquinho, né, no PDF, você vai ver aqui, ó, a oração, tudo aqui, ó, no hebraico, baseado na língua hebraica, que é esse material que nós vamos trabalhar na aula de hoje. Então, esse primeiro capítulo aqui será tratado hoje na aula sobre oração à luz da Bíblia, à luz da Palavra de Deus, ok? Muito bem, vamos continuar então de onde paramos aqui em nosso slide e estamos vendo aqui sobre o tema o que é a oração dentro desse escopo maior do nosso estudo que é sobre falarmos sobre a teologia da oração. Mas então, o que é a oração? Vamos ver hoje todo o conteúdo que a Bíblia Hebraica nos revela sobre oração, tá legal? E vai ser uma bela apresentação inicial para o livro, para que você possa aprofundar ainda mais o seu conhecimento sobre oração. Muito bem, a oração, ou tefilá em hebraico, é uma parte fundamental do nosso relacionamento com Deus. É uma comunicação pessoal com o Senhor, e expressa a nossa dependência dele. Através, então, da oração, a nossa confiança no Eterno aumenta. que nos leva a uma comunhão mais profunda com o Senhor. Aqui, então, nós temos de entender um verbo e um substantivo em hebraico, que eu já vou explicar para vocês já, né? Antes, vejamos a seguinte passagem bíblica, que está em 1 de Reis, capítulo 8, versículo 28. Olha que texto interessante, conforme está aqui na sua tela. Volve-te, pois, para a oração do teu servo e para a sua súplica, ó Senhor meu Deus, para ouvires o clamor e a oração que o teu servo hoje faz diante de ti. Veja que interessante essa passagem, que foi a passagem dita, né? Foi um trecho da oração que foi dito pelo rei Salomão, no momento da inauguração do templo, que o seu pai Davi, o segundo rei de Israel, já havia feito e havia preparado tudo para que, de fato, Salomão pudesse construir o templo e, então, ter esse privilégio, essa honra, né, de ver o templo de Deus completamente preparado, construído de modo bacana, de modo lindo, para a adoração do povo lá no Antigo Testamento, na época, né, do rei Salomão, o terceiro rei de Israel. Você vê aqui o texto em hebraico, tá bom? Para que você possa ter uma noção de como é esse versículo aqui em hebraico. E você pode perceber que mesmo na versão em português eu coloquei algumas palavras aqui em itálico, que é a palavra, como você pode ver aqui, a palavra oração, a palavra súplica, que são sinônimos, né, que se refere à oração, também clamor, oração novamente, né? São, portanto, palavras que dizem muito respeito ao modo como Salomão pôde tratar aqui de alguns temas interessantes acerca da oração. E é interessante que ele também se refere a isso dentro de uma oração que ele fez, né? Então, poderíamos dizer, talvez, que se trata de uma meta-oração, ou seja, a oração tratando do tema oração. Aqui você vê no próximo slide, né, na página 4 do nosso slide, você vê aqui esse mesmo texto hebraico, mas transliterado, para que você possa ter uma ideia de como se fala o texto, né, na língua hebraica, usando aqui os caracteres da língua portuguesa, né, os caracteres latinos que nós estamos acostumados a usar em língua portuguesa, tá bom? Mas o que nos interessa aqui, mais do que falar aqui desse texto do versículo transliterado, é fazer uma breve análise das palavras principais que aparecem aqui, ok? Então você vai ver aqui, ó, numa rápida análise, o verbo hebraico palal, tá bom? É o verbo hebraico que significa orar, tá bom? Ele significa primariamente, ó, intervir, interpor e também orar, né? Que é a principal forma de traduzir. Mas também você pode perceber que existe aqui a ideia de intervir sobre alguma situação, sobre alguém, interpor também, não é? Ou seja, estar intercedendo por alguém, né? Traz essa ideia de um terceiro que está intercedendo por outra pessoa perante alguém. Veja que interessante, né? Então, tudo isso aqui vem do verbo palal, bom, que é o verbo hebraico que significa orar, tá? Tem a ver, portanto, com intercessão. Guarda isso no seu coração. Tefilá, portanto, é o substantivo derivado do verbo palal, que significa propriamente oração, tá? Então, tefilá está aqui no texto hebraico. Segundo o Dicionário Internacional de Teologia do Antigo Testamento, que é um livro muito importante, usado e conhecido, que trata sobre as palavras de uma forma muito profunda, né, as palavras hebraicas. O verbo é encontrado 84 vezes no Antigo Testamento, geralmente no tronco verbal chamado hitpael, tá? Aqui você tem uma notinha aqui embaixo, ó, o hitpael, que no hebraico bíblico, o hitpael é uma das 7 formas básicas de conjugação verbal. Ela geralmente expressa uma ação reflexiva ou recíproca, onde o sujeito executa a ação sobre si mesmo ou entre si e outros, né? Por quê? Porque aqui se refere a essa ideia da intercessão, né? Oração como intercessão. Então, em geral, dessas 84 vezes, quando aparece o verbo palal, né, que nós estamos estudando aqui, o verbo palal, que significa intervir, interpor, orar, ele aparece no hitpaelo, ou seja, nessa ideia de uma oração, né, dessa forma verbal, que expressa uma ação reflexiva, ou seja, se eu intercedo por alguém, se eu intercedo ou por mim mesmo ou por outra pessoa junto comigo, eu estou então praticando essa ação de intercessão por terceiros e até mesmo por mim mesmo, né, perante Deus. E olha as exceções aqui do verbo palal, né, que vai ter também um outro tipo de tradução que aparece nesses textos aqui. Legal? A tradução, portanto, usual da raiz do verbo palal, do hitpael, é orar, realmente. Legal? Como a gente tem visto aqui. Bom, também é interessante perceber que o Antigo Testamento possui um vocabulário rico para orar e também oração, né, que é o verbo orar, e oração como substantivo. Existe pelo menos uma dúzia de palavras hebraicas para essa ideia, mas sem sombra de dúvida a palavra mais comum para oração é tefilá, como a gente tem visto aqui, e para orar é palal, né? Então, substantivo tefilá e o verbo palal, tá? Percebe que é a mesma raiz, né? Tefilá tem a ver com palal. Isso, para quem conhece um pouquinho de hebraico, percebe que a raiz é a mesma. Na maioria das vezes, o verbo e o substantivo, né, que é o verbo palal e o substantivo tefilá, refere-se à oração de intercessão, como a gente está vendo aqui. Bom, a melhor ilustração disso é a oração de Salomão em favor do povo durante a dedicação do templo em Jerusalém, como você pode ver em 1 de Reis, capítulo 8, e 2 Crônicas, capítulo 6. Né? Nesses dois capítulos aqui, aparece esse mesmo fato histórico, né, apresentado na Bíblia, em que a raiz verbal, né, palal, ocorre 30 vezes, apenas nesses dois capítulos. Né? Veja o quanto esses dois capítulos são emblemáticos para você que quer estudar sobre oração. A primeira referência, que é o texto de 1 Reis, capítulo 8, versículo 28, que nós já vimos aqui no começo, né, desse conteúdo, o versículo, para você relembrar, diz: atenta, pois, para a oração, aqui é tefilat, é como está em hebraico, a oração do teu servo, e para a sua súplica, súplica em hebraico é terinato, terinato, tá bom? É como aparece aqui, para ouvires o clamor. A palavra clamor em hebraico é rina, tá bom? E a oração tefilá, né, como nós já temos estudado aqui, que faz hoje mitfalel, é como aparece aqui o texto, o termo, né, para essa parte final do versículo, que é a oração que ele faz hoje o teu servo diante de ti, né, diante da sua face, é como está literalmente no hebraico. Então, assim, tefilá, que é oração, é uma palavra encontrada 70 vezes no Antigo Testamento, com maior frequência em Salmos, que aparece aqui 32 vezes no livro de Salmos. Então, você perceba o seguinte, que o verbo palal aparece 84 vezes em toda a Bíblia hebraica, enquanto que o substantivo tefilá aparece 76 vezes. Então, você percebe que ele é bastante equiparado aqui, né? Bastante equilibrado. É tanto o substantivo quanto o verbo. E aparece em muitas ocorrências também, né? Especialmente o substantivo tefilá aparece muito nos Salmos, 32 vezes, né? Como você pode ver aqui na tela. De fato, 5 salmos são especificamente denominados orações em seus respectivos cabeçalhos em hebraico. Então, você tem aqui os Salmos 17, 86, 90, 102 e 142. É interessante você saber desse detalhe que, em geral, o livro dos Salmos, eles são praticamente os únicos livros do original em hebraico que já chegou para nós com cabeçalhos, indicando o assunto tratado no livro. Isso já veio do original, entende? Então, é bem interessante você perceber que, inclusive, Esses salmos aqui, 17, 86, 90, 112 e 142, eles já são apontados como orações, né? Já aparece tefilá lá, indicando o tipo de salmo que é. É um salmo para oração. Muito curioso, né? Bem interessante. Bom, a Bíblia nos ensina que as nossas orações, elas devem ser, primeiro, dirigidas a Deus. Isso aqui é muito claro, né? Toda oração que a gente faz, ela é dirigida a Deus, porque nós suplicamos a alguém que pode fazer tudo por nós. As orações também devem ser feitas, isso aqui já é uma revelação que recebemos no Novo Testamento, as orações devem ser feitas em nome de Jesus Cristo, porque quando oramos em nome dele, de fato nós temos o nosso irmão mais velho, digamos assim, né, que intercede a nosso favor perante o Pai. Então é muito importante que a gente perceba a importância de estarmos orando em nome de Jesus Cristo, tá bom? E você pode perceber que as passagens de João 14, João 15 e 16 também, né? São versículos que tratam sobre a oração que precisa ser feita em nome de Jesus para que tenha validade perante o Pai no mundo espiritual, né? Bom, a terceira característica da oração é que ela deve ser feita com fé. Precisamos crer que Deus existe e que Ele abençoa a quem o busca, como está lá em Hebreus capítulo 11, versículo 6. A oração também, dessa quarta característica dela aqui, a oração deve ser feita pelos motivos certos. Então devemos orar com o coração reto, sem segundas intenções, como está em Tiago 4, versículo 3. Né? Então a intenção de você quando ora tem que ser uma intenção pura, uma intenção santa, uma oração que de fato esteja movendo o coração de Deus pelo tipo de ímpeto, né, que o levou a fazer essa oração. A quinta característica é que as orações precisam ser feitas com humildade e amor também. Então devemos derramar o coração diante de Deus, como diz o Salmo 62, versículo 8. E nesse derramar do coração perante Deus, isso diz respeito à nossa sinceridade, humildade e amor também a Deus. Por fim, a sexta característica que eu elenquei aqui é que as orações precisam ser breves e sem vãs repetições. Como você percebe aqui o texto de Mateus 6, versículo 7, e também o texto de Eclesiastes, capítulo 5, versículo 2. Então, esses dois textos aqui falam sobre orações que precisam ser objetivas e breves. Por quê? Porque as vãs repetições eram uma prática pagã. Era uma prática de pessoas que não confiavam nos seus deuses falsos. De fato, pelo fato dos deuses serem falsos, eles não respondiam. Portanto, os seus fiéis precisavam orar, precisavam até estar lanhando o próprio braço, né? Precisavam estar se machucando, se flagelando, né? Para poder chamar a atenção do Deus, né? Do seu Deus falso. Mas o Deus da Bíblia não exige do seu povo esse tipo de sacrifício corporal. Ele não exige isso, nunca exigiu, não é? Nós simplesmente vivemos num contexto de aliança com Deus e só esse contexto da aliança é o suficiente para mover o coração de Deus ao nosso favor. Bom, então você não precisa fazer nada mirabolante, nada extravagante, né, como o pessoal costuma dizer aí, para chamar a atenção de Deus. Deus já está com a sua atenção voltada para você, já que você é filho dele e está inserido no contexto da aliança com o Senhor, juntamente com Israel. Bom, nesse próximo slide aqui você vê o seguinte, que a Bíblia está cheia de exemplos de pessoas que se dedicaram à oração. Isso no livro Manual da Teologia da Oração, eu vou trazer bastante exemplos também, para que você compreenda, né, como que isso aparece. Mas aqui já dá para ter uma ideia, né? Os patriarcas Abraão, Isaac e Jacó eram pessoas que tiveram uma vida ativa de oração. Moisés também frequentemente orava a Deus. Bom, um exemplo de oração que aparece na Bíblia é o Salmo 107, versículos de 28 a 30. que diz o seguinte: então clamam ao Senhor na sua angústia, e ele os livra das suas dificuldades. Faz cessar a tormenta, e acalmam-se as suas ondas. Então se alegram porque se aquietaram. Assim os leva ao seu porto desejado. Não é? Então, aqui o verbo clamar aparece aqui, porque os fiéis clamam ao Senhor no meio da sua angústia. De fato, na cultura hebraica, a oração é tão importante que ela é uma maneira muito especial de conversar com Deus. Existem três momentos principais do dia em que as pessoas costumam fazer as suas orações. É aquelas três vezes ao dia, né, que personagens da Bíblia oravam, na parte da manhã, na parte da tarde e na parte da noite. E cada hora dessa de oração tem um nome específico na língua hebraica, que eu vou mostrar para você aqui agora. O primeiro nome, né, que é a oração da manhã, se chama Shacharit, tá bom? Shacharit. Esta é a oração da manhã. É como se fosse um bom dia para Deus. A palavra Shacharit significa a luz da manhã. Essa oração tem a ver com o patriarca Abraão, que orava pela manhã. É uma das três orações diárias do judaísmo, sendo realizada pela manhã antes do meio-dia. A Shacharit é composta por várias bênçãos, salmos e também leituras da Torá, e é considerada uma forma de conexão espiritual e agradecimento a Deus pelas bênçãos do novo dia. É uma prática importante para os judeus religiosos que acreditam que a oração matinal ajuda a começar o dia com propósito e devoção. Então, Shacharit é a primeira oração do dia. A segunda oração é chamada de Minchá. Minchá, tá bom? Esta é a oração da tarde, portanto. É como uma pausa no meio do dia para agradecer a Deus e pedir a sua ajuda. Então, olha só, se na oração da manhã o fiel dedica o dia a Deus, na oração da tarde ele faz uma pausa nas suas atividades para poder conversar mais uma vez com Deus, né? A palavra Minchá vem do hebraico e pode ser traduzida para o português como oferta ou presente, ou seja, é aquela oferta que se faz no meio do dia para poder manter a sua comunhão com Deus. No contexto bíblico, Minchá refere-se a uma oferta ou sacrifício apresentado a Deus, muitas vezes na forma de alimentos, como grãos ou pães. Essas ofertas eram feitas como um gesto de devoção, gratidão ou expiação. O termo também pode ser associado a um ato de generosidade ou cortesia, onde se oferece algo a alguém, como um presente. Em resumo, Minchá tem um significado profundo ligado a ofertas, presentes e atos de devoção. Claro, tudo aqui é aplicado a Deus, né? Então, na oração matinal, a Shacharit, você apresenta o seu dia perante Deus. Na Minchá, que é a oração do meio-dia, nessa oração você coloca algumas perspectivas de Deus como oferta, não é? Você coloca o seu coração como uma oferta apresentada a Deus, uma oferta viva. E por fim, a terceira oração do dia, que é feita já à noite, né? Que é a Maarif. Maarif. Esta é a oração da noite. É o momento de agradecer a Deus pelo dia que passou e pedir uma boa noite de sono. A palavra Maarif significa tarde ou entardecer. É comumente usada para se referir ao serviço religioso judaico, realizado ao entardecer. Durante o Maarif, são recitadas várias bênçãos e salmos, e é um momento de reflexão e conexão espiritual para os judeus. Então, você viu aqui que nessas três orações diárias, você percebe aqui que a teologia da oração analisa o caráter da disciplina espiritual da oração e o seu papel para melhor entender Deus e nosso relacionamento com Ele. Isso nos leva a considerar os conceitos que são essenciais para a oração e vê-la a partir do prisma teológico. Assim, a oração ocorre dentro de uma estrutura de crenças teológicas, embora raramente refletamos sobre essas crenças, essa estrutura de crenças. Podemos até ter aceitado conceitualmente essas crenças, mas não as conectamos diretamente à oração, né? É disso que trata a teologia da oração, é a gente buscar entender, do modo mais profundo possível, tudo o que a Bíblia revela sobre oração. Muito bem, então eu quero encerrar o nosso vídeo, né, para que você tenha um gostinho do que está se tornando o livro Manual da Teologia da Oração. Você em breve poderá adquiri-lo na plataforma Hotmart, na versão digital, tá bom? Vai ser uma bênção para a sua vida ter um pouco mais de conhecimento, além de todo esse material que eu já apresentei aqui nesse vídeo, você poderá ter muito mais conteúdo sobre oração. Então, eu quero convidar você a conhecer esse manual depois que ele estiver pronto, adquiri-lo e usá-lo em sua igreja, como é o objetivo todo o material que eu apresento aqui em meu canal do YouTube. E a maioria do material que eu apresento aqui é de graça. Então, o que você está esperando, né? Eu quero convidar você tanto a assinar o meu canal, clicar no sininho para que você possa receber todas as notificações de material novo. Olha, eu tenho mais de 600 vídeos já aqui nesse canal. Pode ser uma bênção para a sua vida. Quem sabe um dos meus estudos, uma das minhas aulas ou pregações podem trazer esclarecimento sobre alguma dúvida que você tenha e você precisa levar para a sua igreja, não é? Então, será uma bênção para você acompanhar de perto esse meu canal, especialmente se você é um líder, né, cristã ou cristão lá na sua igreja, tá legal? Vai ser uma bênção para você. Conheça os meus livros, conheça também o podcast Exegese e Exposição, enfim, conheça todo esse meu material, os meus cursos também. Tudo isso vai edificar a sua vida e a vida de muitos também, tá legal? Então curta, compartilhe esse vídeo e alcance muitas pessoas para a honra e glória do Senhor e também nessa busca pela teologia da oração, tá legal? Paz e bênçãos sobre a sua vida.